Ô, galera do canal do Bilico, tudo legalito? Ó, o Jotinha de volta no Brasil. Agora aqui eu tô passeando na cidade de Vitor Grefe, no interior do estado do Rio Grande do Sul. E encontramos aqui na Praça Tancredo Neves essas esculturas que são uma maravilha. Então, Vitor Grefe fica a cerca de 300 quilômetros mais ou menos de Porto Alegre. E nesta praça, bem no centro da cidade, vocês vão poder encontrar isso que eu encontrei aqui. É um belo de um passeio, rende muitas fotos, é tudo muito bacana, muito bonito mesmo, muito legalito, como diz o nosso diretor, presidente, ombudsman, CEO do canal do Bilico, o Jorge Bilico. Um beijo no coração de vocês.